Força! Força! Aí, aí tá bom, pra frente, pra frente. Quer escutar de ele? Pra frente, pra frente, bora! Vai! Ó, força! Vai! Vai! Parou, parou, parou! Pra trás! Apruma, tem que aprumar pra ali, vai! Ajuda aí! Vai! Força, meu filho, bota força! Pega a carreira dele. Já tá com o fogo feito. Não! Obrigado aí, valeu!